Fala pessoal, PG aqui para vocês, mostrar o trabalho da Iron agora no fundo, tá pessoal? Mostrar o trabalho dessa isca, eu mostrei para vocês o trabalho dela na meia água, na espumeira, é um trabalho simples de fazer, agora no trabalho no fundo é um trabalho igualzinho do jumping jig, tá? Mas antes de continuar com o vídeo, rapidinho, três recadinhos, bem rapidinho mesmo, garanto, prometo para você. Seguinte, já tá pronto o PDF com várias dicas maravilhosas em relação à pescaria de robalo e é gratuito. A descrição para você baixar o PDF gratuito está aqui, ó, no vídeo. Clica lá embaixo. Outra coisa, não esquece de visitar nossa loja virtual www.espaçopesca.com.br. www.espaçopesca.com.br sem o cedilha. E desce aí, se inscreva no canal se você não é inscrito e deixa aquele like pra gente que é muito importante. Pra você não custa nada, mas pra gente é importantíssimo. Valeu, volta pro vídeo lá, um abraço. Vou arremessar aqui pra você ter uma ideia. Você pode trabalhar ele totalmente na vertical, como você também pode trabalhar ele angulado, como se fosse um jig head. Eu gosto de trabalhar ele mais angulado, principalmente porque a maré está correndo um pouco agora, então a gente trabalha ele mais anguladinho, funciona legal. E aí você vai sentir no fundo e vai trabalhando, mesma coisa que um jumping jig, tá? Você vai sentir no fundo, vai trabalhando a isca, vai dando toque. A diferença é que você não precisa dar um toque tão seco, tá? Você pode inclusive aproveitar que a isca ela dá uma vibrada natural da própria isca, você pode dar um toque mais comprido para fazer essa isca vibrar. Você não precisa fazer o toque rápido, seco do tradicional jumping jig, tá? Então você dá uma vibradinha, você dá um toque mais longo, tá vendo? Que aí ela tende a funcionar melhor. Dá um arremesso um pouquinho mais para cá, só para vocês terem uma ideia. Ela vai vir trabalhando, olha como ela na meia água ela trabalha pra caramba, ó, vibra demais. Então arremessei lá, deixa ela chegar no fundo, chegou no fundo, embarrigou, chegou no fundo, vai dando os toques, o toque mais comprido para ela vibrar, legal, para ela dar aquela nadada, né? Deixa ela bater no fundo de novo, vai dando toque, daqui a pouco se estiver passando o peixe, com certeza ele gruda, tá? É uma isca muito boa, muito versátil, dá para você trabalhar tanto na espumeira quanto no fundo, é uma isca que... você consegue capturar uma quantidade de peixes, de espécie muito grande. É uma isca que vale demais a pena você ter aí na tua caixa de pesca, tá? Você vai encontrar ela lá no www.espaçopesca.com.br. Tá passando o bannerzinho aqui embaixo. Aqui embaixo tá passando o banner onde você pode encontrar essa isca. É uma isca realmente, simplesmente fantástica, tá? Vale muito a pena a Iron Lure. Eu estou trabalhando no último, dá para você regular nos três anéisinhos, tá? É uma isca fenomenal, funciona muito bem. Queria mostrar o trabalho para vocês, a vibração dela, como ela trabalha, é muito boa, vale muito a pena. Valeu, pessoal!